Governo propõe Sérgio de Jesus Fernandes da Costa Ornai no Rui Pereira dos Santos para comissário ACAC. Liu-se reunião com o Conselho Ministro e a quarta semana, né? Delibera a prova do projeto, nebe apresenta o primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmão, com Manara Ansira Hanesan, Sérgio de Jesus Fernandes da Costa Ornai no Rui Pereira dos Santos. Nebe se propõe para o Parlamento Nacional, para cargo comissário Comissão Anticorrupção, retan aprovação comunicado imprensa, o seu governo retetem, tuir legislação, nebe vigora Narancira, nebe propõe o seu governo, agora se analisa no voto do seu Parlamento Nacional, no sirene decisão, se precisa maioria absoluta, o seu deputado nebe mac presença, pelo menos católico hat, o seu deputado sira nebe dadão ne função efetivo rela. Antes, o oitavo governo nebe lidera o seu ex-primeiro-ministro Taur Matanruat, nomeia ex-procurador-geral da República José da Costa Ximenes, ba comissário Comissão Anticorrupção, Rui Troca Sérgio Ornai, mas bem foi no riba Parlamento Nacional, la retan consenso sobre bancada parlamentares, nune la consegue halo eleição to ohin loron. Aderito Ximenes, bem-vindo Ximenes, GMN.